dividendos. No Brasil tem uma lei desde 1974, se eu não me engano, que obriga as empresas a pagarem 25% do lucro líquido em dividendos. E a gente pode pressupor o seguinte: bom, se uma empresa paga dividendos ano após ano, significa dizer que a empresa produz lucro ano após ano e distribui uma parte para os acionistas. Isso é bom para caramba, significa que você está investindo numa empresa produtiva. Então fique esperto e se pergunte: o que eu quis dizer com esse vídeo? Aqui difere muito do mercado norte-americano e a gente tem que se ligar disso. Fique esperto, são peculiaridades do mercado brasileiro que vale a pena você aprender. Então fique esperto. Se pergunte o que eu quis dizer com esse vídeo. Obrigado, passa bem.